Vamos iniciar agora a apresentação do projeto integrador 6 de engenharia de produção do Polo de Colina, do grupo 5N1. O tema escolhido pelo grupo foi a previsão de demanda como ferramenta de apoio ao controle de gestão de estoque. A empresa escolhida para realizar esse trabalho é a Confseg Indústria e Comércio de Alumínio, que foi fundada há 19 anos, tendo sua sede localizada no município de Bebedouro. Entre os vários produtos fabricados estão os perfis de alumínios extrusados, os quais são utilizados em diversos segmentos do comércio, como o setor moveleiros, vidros temperados, portas e janelas. O objetivo é realizar a previsão de demanda para hastes de alumínio fabricadas na empresa mediante a coleta de dados das vendas do ano anterior. O objetivo específico são dois: o planejamento da produção de hastes de alumínio para o próximo ano e a definição do estoque de segurança do produto. Mediante as oportunidades observadas na planta Fábrio, decidiu-se realizar esta pesquisa após a constatação que não há um processo de gerenciamento de estoque adequado para a produção de hastes de alumínio, sendo este baseado na opinião do proprietário da empresa. Assim, quando o proprietário nota uma possível elevação de vendas do produto, são geradas diversas ordens de fabricação, ficando o produto armazenado no estoque, aguardando as vendas. A falta de ferramentas de apoio para o gerenciamento de estoque é uma realidade, principalmente em empresas de pequeno e médio porte, acarretando impactos negativos em vários setores, como, por exemplo, financeiro, produtivo e almoxarifado. Para delimitar o processo e o problema, utilizou-se de uma entrevista com a empresa, a qual revelou a falta de ferramentas na tomada de decisão no planejamento de produção. Assim, foi criado um fluxograma mostrando-se os caminhos do processo para a formulação da solução, baseando-se no uso de métodos de previsão. De forma geral, os resultados iniciais até aqui obtidos são passíveis de serem implementados na empresa, a fim de se buscar uma solução ótima para o problema em questão. Para estabelecer e garantir boa competitividade no mercado, as empresas vêm buscando adequar-se ao processo de globalização, a implementação de novas tecnologias e novos processos organizacionais se fazem necessário para alcance desses objetivos. Assim, quando se pensa em gerenciamento de estoque, um dos pontos mais importantes deste processo é ter em vista que a empresa necessita de ferramentas que controlem seus recursos materiais eficientemente. A ferramenta escolhida pelo grupo foi a planilha de Excel. Ela foi elaborada pelos próprios integrantes do grupo, que auxiliará a empresa a controlar a aquisição de insumos, matérias-primas e o controle de fabricação de produtos acabados. Com os dados trimestrais que o grupo coletou, nós geramos aqui essa tabela
com o período, né, e o histórico de venda, e esse gráfico, em que se constata a demanda sem tendência ou sazonalidade. A nossa solução inicial foi realizar um estudo baseado no processo de produção da empresa, levando em consideração a estocagem e o armazenamento do produto. E a solução final, o grupo ele apresentou para a empresa uma planilha de previsões de vendas finais, né? Como solução do problema apresentado. A sua construção foi feita de forma que o input de dados, a entrada de dados de venda, é lançado mensalmente. E a captura dessas informações se transforma em média para o cálculo dos trimestres. É possível observar que os dados registrados formam um gráfico, né? Se você olhar nessa imagem aqui, você vê o gráfico. Essa parte em azul são informações de demanda. E a em vermelho são informações de previsões para os próximos trimestres. No caso aqui, a demanda segue sem tendência. Com essa planilha, a gente pode observar que temos aqui as gerações de informações, no caso, de previsão de tendência, como os modelos de média móvel e média ponderada, né, em tabelas esquematizadas. A gente pode ver a previsão e a oportunidade, pois o sinal de tracking para eles ficam entre 4 e menos 4, ou menos 4 e 4. Já nos dados que nós coletamos, as previsões de tracking, ela chega a estar perto de zero. Fenômeno esse mais acentuado na tabela de média móvel ponderada. E com a adoção dessa ferramenta aqui de fluxograma, a decisão na empresa se alteraria, né? Visto que a forma de formação do plano de produção levaria em conta a previsão de demanda e não mais o feeling, no caso do diretor, o dono da empresa. E isso seguiria a previsão, né, que se mostra bem apropriada no caso, em forma de fluxograma. Na tomada de decisão ficaria assim. Por fim, a previsão de demanda é uma ferramenta poderosa para a empresa conseguir suprir as suas necessidades, né, necessidades do mercado, no curto, no médio, no longo prazo, e assim também garante uma redução de desperdício, um equilíbrio nas áreas da empresa, né? Entende-se que é fundamental para uma empresa o planejamento de todos os processos do negócio, desde a contratação, né? A contratação de colaboradores, a compra de produtos, né? O estoque, e até a entrega ao cliente. Desde já o grupo agradece a empresa Confiseg Indústria e Comércio, né, de alumínio, por ceder o espaço para nós produzir o nosso trabalho, e agradecemos também a todos aqueles que participaram e nos orientaram.